aqui ao vivo, direto do canal do comandante, o Tucano. Vocês assistindo hoje, vendo aqui ao vivo, o Tucano na cidade do Bico Amarelinho. Escutam só o som, o barulho do Tucano. Veja o bico dele, pelo incrível que pareça, apareceu aqui na cidade. Sucesso total aqui direto do canal do comandante. O mundo animal, os animais. O Tucano do Bico Amarelo. Obrigado a todos que estão acompanhando aqui direto do canal do comandante. Comandante Miguel. Olha que bonito o Tucano, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao Tucano lindo na cidade. Em cima da árvore, o Tucano mais lindo. Aqui em Campo Belo, Minas Gerais, Tucano. Que lindo Tucano. Homem.